Oi, meus amores! Estou com uma convidada super chique, muito fina. Mas, segundo ela, artista plástico não é normal. Começa agora, Lisa Leve e Solta. Ao meu lado, André Araújo, linda! Prazer você estar é muito aqui, fina, André. Você é muito chique. Por que artista plástico não é normal, André? Porque a gente tem que sair da caixa. Se a gente pensar dentro da caixa, a gente não cria. Não. Tem isso também, né? Claro que tem. Tem. Você sempre foi assim, criativa? Sempre. É mesmo? Desde criança? Sempre. Desde criança. Até pra aprontar. Me conta, como na tua infância você tem lembranças que você pegava, fazia muita. Rabiscos de artes, fazia algum... Conta muita. Pra mim um pouco. Eu passava minhas férias todas de verão na casa da minha avó. E aí a minha avó, como eu era um pouquinho arteira, tinha muita ideia criativa, sim. Ela me punha sentadinha, tinta, pincel, lápis, giz, com tudo que podia pra ver se eu ficava quieta. E aí você pintava? E daí começou a pintura. Você desenha também? Faz tudo? Desenho. É... Desenho. Não é o meu forte, mas qual, eu desenho. Qual é o teu forte? Meu forte é abstrato. Eu sou abstrata, por natureza. Aquelas imagens que a gente olha, tipo, você assim, não tô entendendo nada, mas é linda, é isso. Exatamente, não entenda, sinta. Gosto, gostei. Tem que sentir? Arrasou. A arte é pra ser sentida. A arte é pra ser Tem sentida. Que bater lá dentro. Mas e você sente também quando a arte ela não é tão bem explorada como hoje em dia nas escolas, nos museus, até nas ruas mesmo? Hoje a gente tá explorando um pouco mais a arte? Eu acho que a gente vem explorando um pouco mais a arte, mas eu acho que a gente ainda tem um longo caminho a trilhar. Entendi. Porque eu acho que nas escolas a gente podia trabalhar melhor a arte. Com as crianças. Com as crianças. Ter uma matéria exatamente para isso. É, porque a arte faz parte, inclusive, da história. Sim. Aí você consegue contar toda a história com a arte. Por que não misturar as duas coisas? Por que não usar a arte como base para ajudar as crianças a estudar a história, que acaba sendo tão chato para eles? É verdade, é verdade. Né? E a arte é muito mais interessante, é muito mais bacana, tem coisas muito inusitadas. Então acho que era uma forma de ajudar mais as crianças a entenderem a história. A contemporânea, né? É muito boa, né? Toda ela, eu vou te falar. É, toda ela, é verdade. Porque os movimentos antigos foram contemporâneos na época deles, sim, né? Sim, sim. A nossa hoje, obviamente, ela reflete tudo aquilo que a gente está vivendo, né? Sim. Esse sim. Caos geral que a gente vive no mundo atualmente. E aí, como é que te dá essa inspiração? Você olha para a tela e fala, eu vou fazer exatamente isso. Ou você pensa por um tempo, fica por uns dias pensando exatamente... Ou vem, por exemplo, você está dormindo, e aí vem uma ideia de fazer uma tela, e você vai lá e faz a tela. Como é que pinta essa ideia na tua cabeça? Pinta? Foi ótimo agora. Foi ótimo, faz bem parte do contexto. É. Na verdade, existe um processo criativo. Ah. Já aconteceu de eu dormir, de repente no meio da noite eu acordar com uma imagem na cabeça, rabiscar do lado e depois eu começo a trabalhar em cima daquilo. Interessante. Porque as minhas obras, elas têm que refletir o que eu sinto. Então, não é assim, eu até consigo, às vezes como descarga de raiva, de frustração, eu vou pra tela e jogo as minhas bruxas todas ali. Mas normalmente não são as minhas linhas de trabalho. As linhas de trabalho, elas são mais elaboradas, elas são mais pensadas. Existe toda uma pesquisa que é feita. Eu me questiono, eu amadureço o tema comigo, eu fico um tempo pensando nele, quais os caminhos que ele vai. Entendi. Faço alguns rabiscos, vamos dizer assim, e aí depois eu vou pro ateliê. E o nome? Como é que você... Porque algumas telas, elas têm nomes. Tem, todas as suas têm nomes. Todas têm. Todas têm. É obrigatório ter o nome? Não é obrigatório. Ah. Tem muito... Sem muitas obras sem nome, sem sim. Título, que eles chamam, sim, né? Sim. Mas as minhas têm nome, porque elas têm a ver com momentos, normalmente. Ela tem a ver com a minha... Com aquilo que eu vivo. Tá, a primeira que você fez, você já deu nome, já de cara, e tem ela até hoje? Tenho. A minha primeira série de trabalho, ela tá com os meus pais. Ela tá na casa dos sempre, meus pais, né? Eu dei de presente sempre, pra eles, sempre. Ela tá lá. Pai e mãe é uma coisa que guarda tudo, né? Tudo. É a base, né? É. São eles que formam tudo aquilo e que a gente... E esse tem um nome? Tem. Ela Family. Chama... Não, ela chama Santier. Santier. Que é em francês, sentidos, né? Sentido do caminho. Ai, que tudo. É eles que dão o sentido do caminho. Foram quantas? Gente. Três telas. Três. Nessa primeira série. Gente, essas telas devem custar uma fortuna. Gente do céu, vale um apartamento a tela de André. Amém. André, e quando você olha, você, tipo, essa vale
sei lá, 5, 10, 15, 20 mil, não sei. Essa vale... aquele dinheiro que você está pedindo, ou o dinheiro que você está precisando. Ou, como é que você define o valor de uma tela? Eu vou te ser muito sincera. Artista, é difícil definir valor de tela. Eu tenho, na verdade, uma equipe de assessoria, que é quem faz toda a parte de trabalho de mercado, que é o pessoal da PersonArt. Porque se fosse por você... Ai, por mim, eu tô de presente. Ai, gente, toda artista é assim, né? Toda artista tem isso. Eu não sei quantificar. Não sei. Não sei, são eles que trabalham toda essa parte. E quando eles colocam valores, você fala, nossa, isso tudo? Tipo, você se assusta? Às vezes, sim. Me assusto. Às vezes me assusto. Você já bateu de frente? Não, gente, não vale isso. Já bateu de frente? Eu não bati de frente porque não é o meu departamento. Entendi. Como eu não você entendo, respeita, eu né? respeito. É uma parceria, né? Entendi. Porque eles entendem de mercado, eles entendem dessa parte toda de quantificação. E eu não entendo. O meu negócio é pintar. Meu negócio é a tinta, o cheiro da tinta, a textura da tinta. É, e a arte barroca? Gosto muito. É muito legal, adoro, né? Adoro aquele trabalho todo minucioso. Você não faz? Não faço. Não tem faço. Esse dom? Não. Mas já tentou? Já. Eu faço até algumas coisas, mas aí no meu caso já beira mais, vai pro artesanato. Não vou te dizer que eu não faça, porque eu também tenho esse lado. É que eu sou nordestina, eu adoro. Eu também gosto, eu pinto minha casa, né? Pinto móvel, eu pinto parede. Você pinta assim, tipo, dá um... Ah, eu não gostei dessa cor, dessa parede, gente. Eu mudo. Você vai lá e você mesmo... Você já fez uma pintura sua, assim, na parede? De tipo, rosto, assim? Não. Não. Já. Uma pintura abstrata. Já. O corredor dos quartos dos meus filhos, ele é todo jogado. Eu peguei todas as tons de azul possíveis e arremessei. É a coisa mais gostosa do mundo. É mesmo? Ai, é relaxante. Você sai outra pessoa. Fala, ah, que delícia. Que maravilha. Ai, gente. É todo rabiscado. Vai fazendo assim? É isso? Você molha o pincel. Dá pra fazer em casa? Dá. Ah, então vou fazer. A louca. É uma delícia. Você vai ver que é bom. Meu marido chegar em casa não vai ser, não, que ele vai me dar um baile. Vai acabar com nada. Forra o chão. Esse é o problema. Eu não sabia que tinha que forrar o chão. A louca. É melhor. Não, mas é muito bacana mesmo. Agora me fale uma coisa. Sei que você vai receber um prêmio na Câmara, né? Daqui de vereadores. É na Câmara Vereadores ou Câmara Municipal? Não é na. Ai, gente, Associação da Cultura. Você vai receber um prêmio na Assembleia Legislativa de São Paulo. Você tá muito chique. E muito quando feliz. Você recebeu essa honra, né? Porque é uma honra. É uma honra. Receber. Eu fiquei emocionada. Fiquei emocionada. Sabe por que ela ficou emocionada, gente? Porque, na verdade, fazem apenas 2 anos que ela virou uma artista plástica profissional. Profissional, sim. Antes ela pintava pro vizinho, ela pintava pros amigos, ela pintava pra família. Porque eu não conhecia ela nessa época, ela ia pintar o quadro pra mim. Eu mando pra você, pode deixar. Ai, que linda, arrasou. E por que só depois de 2 anos que você decidiu seguir a carreira profissional? Eu sempre amei, né? Eu sou artista plástica de natureza, eu sempre falo. E mas não ganhava dinheiro? Não trabalhava efetivamente com isso. Eu fazia simplesmente por prazer. E trabalhava com o quê? Nossa, eu já fiz tanta coisa. Na minha última jornada, comecei bartender e depois virei gerente de discoteca. Eu trabalhei com noite, com balada, com festa. Meu eu adoro, Deus. Né? Então você sabe fazer drinks. Ah, eu subia no balcão, dançava, chacoalhava coqueteleira, arrasou. Com a cara toda pintada, cheia de pluma. Nossa, que arraso! Então, de bartender a pintora. É. Aí, quando as crianças cresceram, eu deixei de trabalhar com a noite por causa dos filhos. Uhum. Aí, quando eles cresceram, eu falei, bom, gente, agora eu vou fazer o que eu gosto. Tem obrigação, assim, óbvio, casada. Filho é filho, vai ser sempre, sou. E aí, mas eles já estão numa idade que eles têm que se virar sozinhos. Eu falei, então vou cuidar de mim agora. Aí comecei a estudar e um belo dia, no escritório do meu marido, apareceu o pessoal da assessoria, por um outro caminho, por um outro motivo, viram um quadro meu, se encantaram e a gente começou a conversar, eles acharam que minha arte era interessante e começamos um trabalho profissional. Que maravilha. E aí ele vem acontecendo assim bastante rápido. E o maridão adorou? Adorou, né? Ah, que ele também é artista? Não. Ele é construtor, ele é empresário. Nada a ver. É outra área. Mas aí quem sabe vai lá e faz uma pintura para as construções, hein? Pode ser. Aí já cobra de marido. Pagando também, bem, cara. A gente faz. Porque amigos, negócio à parte, marido, negócio. Essa parte. Não é assim? Com certeza. Qual é teu sonho hoje? Teu maior sonho como artista plástica? Entrar pra história da arte. Sempre. Acho que o sonho de todo artista, né? Entrar pra história da arte um dia, conseguir mudar alguma coisa.
Conseguir fazer alguma coisa de significativo que as pessoas um dia falem, olhem e falem assim, obviamente eu não estarei mais aqui, né? Sim. Mas que eles falem no futuro, nossa, olha, a Andrea fez isso pela arte. Mas ela está sendo muito mal explorada, a arte em geral? Eu acho que nós vivemos um mundo de muita confusão generalizada em todos os segmentos. Sim, sim. Então, assim, eu acho que a gente passa num processo meio conturbado, mas eu acho que a gente está quebrando muita barreira. A gente está passando exatamente no processo de mudança. A mulher na arte, ela sofre mais preconceito do que o homem? Sofre. Também? Sofre. O histórico de mulheres na arte é gigantesco, só que as conhecidas são meia dúzia. Entendi. E aí você sente esse preconceito atualmente, eu falo, você sente isso? Você nesse tenta momento... colocar a exposição, sei lá, como na Pinacoteca de Santos que você colocou, você sentiu alguma dificuldade? Não fala especificamente lá, mas tipo, em outros lugares, você tentou colocar a tua arte e não conseguiu? Não, comigo especificamente eu nunca, não senti. Mas a gente sabe que existe, até pela quantidade de mulheres artistas de que você tem notícia, de que você escuta falar. Uhum. Mas a gente está passando por um processo muito bom. O MASP, por exemplo, esse ano é um ano todo voltado às mulheres. Às mulheres. Né? É. Então a gente vem num processo onde... Estamos com uma exposição lá, né? Inclusive, sim, né? Tem uma exposição. Sim. Sempre existe, sempre tem, gente. Exposição no Museu do MASP, né? Maravilhoso. Aqui em São Paulo, quem não conhece ainda, venham conhecer, que é lindíssimo também. Vale super a pena. E recentemente teve uma exposição. Teve, né? Tarsila, né? Tarsila. Foi muito boa, foi recorde de visitação. Filas imensas, gigantescas. Bateu, gente, impressionante. 408 mil visitantes, se eu não me engano. Esse é o sonho, então, de André Araújo. Esse é o sonho de André Araújo, quem sabe um dia chegar lá. E vai, né? Eu espero, tô trabalhando pra isso. E vai. E teus filhos têm o dom também? Tem. Os dois gostam, os dois de desenham. Pintar. Minha filha já disse que vai ser designer de joias. Ai, gostei. Já gostei dela, da tua filha. Tá fazendo, já faz curso de desenho, estuda francês, diz que vai estudar em Paris. Ai, que bonitinha, né? Falando em Paris, você esteve lá também. Ai, tive. Fiquei um mês estudando francês, estudando arte, visitando museus. Foi lá também no museu, famoso museu também do Gente, Louvre. Gente, foi no Louvre. O Louvre é maravilhoso, né? É, Louvre é maravilhoso. É lindo. Eu nunca fui no Louvre. O máximo que eu fui foi aqui no Museu do MASP, viu, Brasil? Nunca fui lá, vamos então fazer uma reivindicação. Marido, me leve pro Louvre. Olha, vale a pena, dá muitos programas. É. Dá. O que você mais gostou de lá? O Louvre eu gosto dele como um todo. É, ele tem bastante da parte mais antiga, né? Da base da pintura. Eu gosto muito. Tem o Museu d'Orsay, que é outro, que esse é o meu querido mesmo, que são os impressionistas que estão lá. E eu gosto muito do impressionismo. Ah, eu adoro. É, eu acho que foi uma quebra muito importante para a pintura, sim, como um todo, para a história. O impressionismo realmente, eu acho que fez... É um divisor, né? É, foi uma mudança de cabeça, né? Foi uma mudança de visão, foi colocar as coisas de uma outra forma. Mas eu acho que o mais interessante nisso tudo foram... Os artistas, né, que sofreram também bastante com isso, né? Todos, né? Sofreram bastante repressão também sim, por conta disso. Sim, sim, até eles conseguirem quebrar conceitos e tabus, mas tudo na vida é assim, né? Então, eu acho que é esse o momento que a gente tá passando agora. É engraçado, né? A gente tá falando de anos atrás, sim, muitos anos atrás. E você hoje comenta sobre essa questão do preconceito, né? É, porque existe muita busca de quebra de preconceitos em vários setores. É. Então, eu acho que esse é o momento... De mudança. E eu acho que a gente vai para melhor. Eu sempre acredito no melhor. Vai sempre para melhor. E melhor contigo também, arrasando. Então fala pra gente, onde é que a gente consegue encontrar as obras? Tem site, tem tudo? Eu tenho meu Insta, andrearaújo.arte. Né? Eu tenho o Ara73 também no Insta. Né? E lá você tem as minhas obras, o site... São quantas no total? Olha... Dessa última exposição foram 13 obras que foram expostas, mas eu tenho alguma coisa em acervo que fica com a equipe da Personarte, e eles que cuidam dessa parte para mim. Nossa, que legal, né? Nossa, mas imagina, gente, você pintar 13 obras. Eu pintei 25 em 2 meses para a exposição. Como é que consegue? Aí escolhemos as 13, mas eu pintei 25. É muita coisa, André. Eu entro no ateliê às 10 da manhã, saio às 10h30 da noite, 11 horas. Meu Deus, já teve alguma obra que você olhou assim e falou, não gostei? Já. Não gostei, foi a que mais vendeu? Não. Foi a mais pedida, não, por porque exemplo? Eu não deixo chegar em ninguém. Quando eu não gostei, eu pinto de novo. Eu mudo a obra. Eu não acredito. Não consigo.
É mesmo. É. Tenta um dia. Faz essa experiência. Eu não gostei, não, mas põe. A próxima que eu não gostei, eu vou deixar. Deixa. Deixa, que você vai ver. Depois eu te conto. Fechou, então. E claro que nós vamos encerrar com algumas obras dessa artista incrível que faz maior sucesso no Brasil. Vejam aí. Arrasou. Gente, sigam a Andréa nas redes sociais. Qual é a sua rede social, Andréa? É andreaaraújo.art ou ara73 no Instagram. Só seguir. Andréa linda, super fofa, talentosíssima. E sigam a gente também nas redes sociais, arroba blog da Lisa, arroba Lisa Gomes Repórter e notícias dos famosos www.blogdalisa.com.br. Eu queria muito agradecer também a toda a equipe da Churrascaria Prazeres da Carne, que é onde a gente está gravando aqui. A gente uma vai delícia. Almoçar sim, com né? certeza. Vamos engordar um pouquinho, né, amiga? Faz parte. Vamos engordar um pouquinho, vamos arrasar. Beijão, gente, até o próximo.